Meu nome é Fábio Henriques, engenheiro de gravação e mixagem há 27 anos. E o estúdio onde eu trabalho tem como monitoração principal a Zadam A77X e o T5V da Adam. Elas nos entregam uma potência absurda para o tamanho das caixas, uma extensão de frequências muito grande e principalmente o que a gente buscava, que era o som de Adam, a confiabilidade das Adam, que já são uma tradição mundial, né? Então eu fiquei muito feliz com a ST5V e recomendo fortemente. Obrigadão, pessoal da Music Company. Obrigado, Adam Studios. Marcas renomadas e também essa importadora top no Brasil chegam aqui para compor o time.